around the world, especially in Brazil. E aí, Brasil, como vai, galera? Aqui o campeão de campeões aqui em San Diego, ok? Fabrício Camões. Aí, ó, essa filhota de Cris Cyborg. Eh? Me so sweet. Me so sweet. Really sweet, sweet girl. Look at the pedigree. Huh? Look at that pedigree. That's so special right there. Very nice. What can you say, my friend? What can you say? Essa veia de ouro aqui, ó. Tem cachorro no mundo. Esse aqui é o Cadillac dos Pitbull. Tem igual não. Quem tem um aí? É Royce Gracie. Royce Gracie tem um. Chico e Tito Vera. Tito Vera tem um que é bota cacete. É, Chico Vera, é. De Tito Vera é esse. Brothers, é. Meninos. Os cachorros são muito bons. Assim é. The best. Ele tava querendo pegar uma coleira, não tinha essa aqui em casa. First time she missed. Champion and champion. Let me film you guys. No, it's okay. Film her. I don't need to be in the picture. Boa, maneira, hein, querida? Nice. Ele já tá no colo já como se fosse amiga já há um tempão. Ah, que beautiful. Aí, ó, os dois melhores do mundo aí, ó. I bring my brother. This is yours. Nice. This is the most wonderful pedigree in the world. You could not find the others in America who would sell it to me. It is that this is the excellence of excellence. I will explain to you a little bit why these combinations are so amazing, like beyond amazing. Thank you. Nice. You will make the best pet. You will make the best. He's so sweet. You can go hiking for 5 or 6 days. You'll never get tired. Yeah. Never quit. Nice. This is a figure that you love. You can be very proud of. It's 180 years that go back. First, second, third, fourth generation. But it goes like this all the way to 180 years. From best to best. Boa, deixa eu tirar uma foto de vocês. Yes. I bring my velvet in the car. Ah, é, dá no carro.